Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 1635 de hoje. Sim, hoje. Quinta-feira, 16 de agosto de 2011. Não, 16 de junho de 2011. Fica por aqui, eu sei. 16 de junho de 2011, fica por aqui. Bom, 16 de junho de 2011, vamos às manchetes. Quer dizer, me atrapalhei um pouquinho. Vamos lá. Os carros dos hermanos. Você vai saber a respeito do Salão de Automóveis de Buenos Aires. Obstáculos impediam passagem até em passarelas pedestres. Com marreta e fuzil, PM destrói portões do crime. Hoje tem sendo esta e outras notícias de capa de um dia, você vai saber junto com algumas notícias do site Ofuxico. Hoje tem sendo duas da promoção 60 anos do seu jornal dia. E o selo da promoção Mulher Moderna está na página 63 do dia. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Português no supermercado. Por que o português, cada vez que compra uma caixa de leite, abre ali mesmo? Não sabe. Porque na caixa de leite está escrito, abra aqui. As notícias, por favor. André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia.
Obstáculos impediam passagem até em passarelas de pedestres. Com marreta e fuzil, PM destrói portões do crime. O dia denunciou, o abuso acabou. Quatro portões instalados na mão do traficante Tião, na favela de Parada de Lucas, foram derrubados ontem por policiais do 16º Batalhão da Polícia Militar em Olaria. Os obstáculos serviam como barricadas para ajudar na fuga de bandidos em operações da polícia. Moradores eram obrigados a pagar por chave para entrar e sair da comunidade. Detalhes nas páginas 4 e 5 de O Dia. Na página 6 da Seção Rio de Janeiro, Polícia e Tribunal de Justiça do Rio caçam Edmundo em 4 endereços na cidade. Na página 10 da Seção Rio de Janeiro, Bombeiros. Estado fará novo concurso e dará gratificação de até R$350 por mérito. Na página 31 da Seção País, Jair Bolsonaro encara a comissão de ética na Câmara. Não temo, a maioria é hétero. Na página 25 da Seção Economia, a Prefeitura dará bônus de até 2 salários a 46 mil servidores da educação mais cedo. No Caderno Automania, os carrões dos irmãos. Conheça as novidades do Salão do Automóvel de Buenos Aires, como o Alfa Romeo B8C, o Alfa Romeo 8C Spider. Na página 33 da Seção País, deputado Romário planeja se candidatar a prefeito do Rio em 2012. Na página 50, na Seção Ataque, Justiça retira o título brasileiro de 87 do Flamengo. Clube vai recorrer à FIFA. Na página 51 da Seção Ataque, Thiago Neves chega a acordo com a ex-noiva e vai entregar a ela seu BMW. Muito bem, muito bem, muito bem. E agora, as notícias do site O Fuxico, cujo site é o www.ofuxico.com.br. São Paulo Fashion Week. Gisele Tigre revela que sua personagem terá cenas de sexo gay. A atriz que estava sentada ao lado de Luciana Vendramini na São Paulo Fashion Week diz que será algo muito natural. Gisele Tigre, que foi protagonista do primeiro beijo gay na televisão ao lado de Luciana Vendramini, está feliz com o personagem e contou para O Fuxico durante sua passagem pela São Paulo Fashion Week ontem, quarta-feira, dia 15, que o relacionamento entre as meninas já tem novidade. Segundo ela, depois do polêmico beijo, Marina e Marcela terão uma cena de amor em Amor e Revolução do SBT. Elas vão dormir juntas. A novela está com adiantamento de 50 capítulos. Vamos gravar a cena já na semana que vem. Mas deve passar somente daqui a algum tempo. A atriz também contou que a segunda cena de beijo entre elas já foi feita e que as meninas ainda terão um relacionamento de verdade. Não vai ser somente um amor de verão. As duas... vão se relacionar e terão uma linda história de amor. Gisele, que estava sentada ao lado de sua amiga Luciana, na primeira fileira do desfile de modelos maquiados do Boticário, na São Paulo Fashion Week, disse que não há problemas em fazer as cenas de sexo. Eu e a Luciana somos muito amigas e nossa amizade cresceu depois disso. Nós ficamos tão à vontade com as gravações que será algo muito natural. O legal é que temos muita química, afirmou. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Banner explica a ausência de Fátima Bernardes no Globo Notícia. A apresentadora levou os filhos ao médico. Fátima Bernardes não conseguiu chegar ao Projac no Rio de Janeiro a tempo de apresentar o Globo Notícia na tarde de ontem, quarta-feira, dia 15. O maridão William Bonner fez questão de contar aos seguidores o motivo da ausência da mulher e ainda ressaltou que ela o acompanhará na bancada do Jornal Nacional. A Fátima precisou levar o triozinho ao médico para exame de rotina. Não daria tempo de fazer o Globo Notícia, mas está normalmente no Jornal Nacional, disse ele, referindo-se aos filhos trigêmeos do casal. Tô acordado!
Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal André Mourinho, edição 1635 de hoje. Quinta-feira, 16 de junho de 2011. Fica por aí que eu espero. Beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, meu salve, meu salve. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui.